Já fizemos aqui um vídeo com 5 coisas que aprendemos nos testes de Barcelona. Vou deixar no card, no link na descrição. Tem coisas interessantes lá também. Mas agora eu trago um outro vídeo bem relacionado que fala justamente 5 coisas que aprendemos no primeiro dia de teste oficial no Bahrein. Hoje temos o segundo dia, amanhã o terceiro e semana que vem inicia a Fórmula 1. Deixa o like, se inscreva, aquela coisa toda. Assim você não perde nada. Inclusive você não perde os vídeos diários aqui do canal e a transmissão dos treinos e das corridas. Semana que vem começa a temporada 2022. No final do vídeo vou deixar os tempos para você e a quantidade de voltas que cada piloto fez. E também a tabela dos pilotos mais rápidos do dia. Você vai saber qual foi o carro e a equipe mais veloz no Bahrein no primeiro dia de testes. Fique ligado. Também um lembrete, participe do grupo Fórmula 1 Brasil Racers, nosso parceiro aqui no canal. E a Fórmula 1 voltou então ao ambiente familiar do Circuito Internacional do Bahrein para o primeiro dia do teste oficial de pré-temporada, com as equipes intensificando seus preparativos para a campanha 2022. Para alguns, o foco era a quilometragem após a falta dela em Barcelona. Para outros, era tudo sobre períodos mais longos em diferentes compostos de pneus, enquanto experimentavam várias configurações e cargas de combustível. Como sempre, os tempos de volta principais deveriam ser ignorados, como as corridas de desempenho esperadas até o último dia de sábado, mas ainda havia muito a ser coletado na corrida de quinta-feira. Porque é verdade, os tempos é o que menos interessa nesse momento, agora é hora de testar, não dá para ter uma base, não dá para saber muitas coisas, se o piloto veio à pista para fazer tempo ou se veio à pista simplesmente para testar alguma configuração diferente, enfim. Os tempos são interessantes de se ver, sim, afinal quem chegar na frente no final do teste é porque tudo aparentemente deu certo, né? Mas como eu disse, não é uma base para nada. Vamos então, sem mais delongas, as 5 coisas que já aprendemos nesse primeiro dia de testes. No topo da lista vamos falar da Mercedes, que veio para tirar a sua foto tradicional pré-temporada e de cara mostrou um arranjo bem diferenciado, um side pod bem radical. Já tem um vídeo aqui no canal sobre esse assunto que eu fiz ontem, vou deixar o link no card ou na descrição. Não vou repetir tudo que já foi dito, tem várias fotos legais e bacanas lá sobre o side pod da Mercedes. Certamente chamou a atenção das equipes rivais que estão olhando umas para as outras, tentando determinar quem fez o melhor trabalho com os novos regulamentos e se devem ou não emprestar um conceito e ajudar sua direção de desenvolvimento daqui para frente. O chefe da Mercedes, Toto Wolff, disse que estava orgulhoso de sua equipe técnica, que constantemente ultrapassou os limites dos regulamentos técnicos desde que conquistou o título de construtores no ano passado e, inclusive, ininterrupto desde 2014. Ela, a Mercedes, que inclusive desligou o desenvolvimento do seu carro do ano passado mais cedo para já investir na máquina deste ano. E resta saber o quão rápido o pacote é. Uma coisa é entregar um conceito emocionante, outra é provar que vale a pena o tempo de volta. Mas o fato de ter causado tanta conversa para cima e para baixo no pit lane e que nossa equipe de dados descobriu que eles tinham o melhor ritmo de simulação de corrida de todos, 0,29 segundos melhor que o Red Bull, sugere que o kit de atualização tem potencial para ser especial. Devemos descobrir nos próximos dias o quão especial ele é. Segunda coisa, a Haas faz as manchetes. Gunther Steiner fez uma mudança ultimamente. O chefe da equipe da Haas, lidando com uma situação difícil com calma, na esperança de criar as condições para dias mais suaves pela frente. Depois que o frete da equipe atrasou na chegada do Bahrein, os mecânicos fizeram um trabalho fenomenal para montar o carro, a tempo de sair na sessão da tarde. Com o nosso piloto brasileiro reserva, o Pietro Fittipaldi, entregando o VF22 decorado com uma pintura totalmente nova. Ele vai entregar ao Kevin Magnussen, que está fazendo um retorno sensacional à Fórmula 1, com a equipe que deixou no final de 2020, o dinamarquês tendo colocado a caneta no papel em um contrato de vários anos, que não apenas afirma acreditar nele, mas também acreditar na capacidade da Haas de conseguir lutar, pelo menos no meio do grid, tentando fazer isso a curto prazo. Sobre a contratação do
Kevin Magnussen, tem um vídeo aqui no canal que fala sobre isso, vou deixar o link no card e também na descrição. Também houve boas notícias, com Steiner confirmando que eles receberam permissão para correr 2 horas após o final da corrida de sexta-feira e depois no sábado para compensar as 4 horas perdidas na manhã da abertura. Será um tempo precioso de carro para Magnussen, que sem dúvida estará um pouco enferrujado depois de 16 meses fora de uma máquina da Fórmula 1. Com essa questão do Magnussen e também do Pietro, 2 certezas nós temos a partir de agora, né? Uma é que dificilmente o piloto Nikita Mazepin retornará à equipe Haas, já que o contrato então é de longo prazo com o Magnussen. E outra com relação ao Pietro, né? Se agora ele não ganhou sua vaga na Fórmula 1, certamente essa vaga não virá para frente, quem sabe seja a hora dele buscar outros ares pensando na sua carreira. Terceira coisa que aprendemos nesse primeiro dia de testes no Bahrein, a Alfa Romeo finalmente tem um bom dia. Havia rostos mais felizes na Alfa Romeo após o primeiro dia no Bahrein e a contagem de voltas que ultrapassou 1 século, ajudando a enterrar a memória de uma sessão difícil em Barcelona. Apesar dessas dificuldades, os 2 carros da equipe que ultrapassaram mais de 100 voltas no circuito do Bahrein. No fim do vídeo eu trago os tempos finais do primeiro dia de testes. E apesar dessas dificuldades espanholas, a equipe não parecia preocupada. Seu diretor técnico, o Jan Manchalks, confiante no conceito da equipe, uma vez que eles poderiam superar uma enxurrada de imperfeições. A quinta-feira foi uma evidência de que eles fizeram exatamente isso, com Valtteri Bottas finalmente conseguindo uma boa quilometragem, o que não só foi importante para ele ajudar a se estabelecer em novos ambientes, mas também para a equipe, pois o seu feedback será fundamental para ajudar a obter o máximo desse pacote rapidamente. Já o chinês Ozou Guanyi garantiu perto de uma distância de corrida, enquanto continuava a acumular a quilometragem antes do seu ano de estreia. Você pode ver a confiança do piloto chinês crescendo gradualmente. O chefe Fred Vasseur espera mais disso hoje, sexta-feira. Quarto ponto, Ferrari e AlphaTauri mantêm status de azarão. A Ferrari ficou satisfeita com seus esforços em Barcelona. A escuderia parece ter dado um bom passo em termos de competitividade relativa aos primeiros colocados. A palavra dentro da equipe é que o carro tem toneladas de downforce e alguns sentiram que se a primeira corrida da temporada fosse em Barcelona, os carros vermelhos estariam na luta. Eles ignoraram o desempenho no primeiro dia do Bahrein, concentrando-se na configuração, o que é útil, já que a primeira corrida do ano acontece nesse mesmo local semana que vem, bem como os testes também de confiabilidade em temperaturas mais quentes e tentando uma infinidade de soluções para curar o problema de Purpoint que todas as equipes tiveram. E foi um saltitar. O Purpoint também tem um vídeo aqui no canal falando sobre isso, o salto do golfinho, link do card, também link na descrição. E aqui no Bahrein, isso foi amplificado, foi um pula-pula que eu vou te contar, hein? Realmente vai cansar muito os pilotos durante as corridas. Certamente um desgaste físico muito maior do que o habitual. Os seus rivais, então, italianos, AlphaTauri, tiveram um dia igualmente produtivo, com o Pierre Gasly, que liderou os tempos de volta, marcando impressionantes 103 voltas. Tal é o progresso. Com o problema, eles já estavam mudando o foco dos testes aerodinâmicos para as corridas mecânicas e testando os compostos mais macios, incluindo C4 e C5, antes de terminar o dia com os treinos de pit stop. Há um sentimento crescente dentro do paddock de que as 2 equipes italianas podem ser azarões no início da temporada. E para fechar o vídeo, quinto e último item, esse aqui é bacana, falamos também desse nas 5 coisas que eu falei antes lá no outro teste. Conversamos bastante sobre isso em Barcelona e deve ser um tópico ainda maior esta semana, já que os pilotos procuraram obter mais experiência em seguir outros carros e avaliar se as novas regras projetadas para facilitar, principalmente nas curvas, vai realmente ter o efeito desejado. Esse é o item mais importante, com toda a certeza. Queremos que realmente esses novos carros façam o principal, que é a promessa de poder seguir um carro ao carro de trás seguir o carro da frente com mais eficiência, e parece que isso está realmente funcionando. Na quinta-feira, como várias equipes fizeram períodos mais longos, vimos mais evidências de que ficou mais fácil. Lance Stroll e Fernando Alonso disputaram a posição,
quando se encontraram na pista. É verdade, teve até corrida no treino entre os pilotos citados. Stroll lançando um passe para por dentro na curva 1, com Alonso então dobrando e puxando ao lado na curva 5, antes de sair dela. Também vimos Bottas seguir Alex Albon de perto, ficando confortavelmente dentro de um segundo, o que tradicionalmente tem sido muito desafiador, a menos que o carro seguinte tenha uma grande vantagem de desempenho atrás de uma sequência de curvas antes de passar o piloto da Williams na curva 1. Ainda é cedo, mas os sinais iniciais indicam e nos dão um feedback dos pilotos bem positivos. Também olho no Bottas, hein? Olho no Valtteri Bottas, ele que traz uma bagagem de experiência muito grande com a Mercedes, certamente poderá ajudar a sua equipe agora, a Alfa Romeo. Vamos aos tempos então, meus amigos, os tempos do dia. Pierre Gasly fez sua graça com a Alfa Tauri, tempo 1:33.902, 102 voltas giradas. Carlos Sainz com a Ferrari, segundo tempo, 1:34.359, 0.4 de gap, 52 voltas. Charles Leclerc, o terceiro, Ferrari, 0.6 de gap, 64 voltas. Lance Stroll com a Aston Martin, 0.8 de gap, fez 50 voltas. Em quinto chegou Alexander Albon, Williams, 1:35.070, 1.1 de gap, fechou 104 voltas. Como eu já disse, o tempo é o que menos interessa, mas é legal de ver, né? É tipo no arrancadão, quando você assiste os dois carros largando, às vezes aquela disputa não tem nada para competição, enfim, mas o legal é ver os dois ali, ver quem chega primeiro, né? Às vezes quem correu antes já bateu os dois, ou um deles apenas vai ter que bater aquele que já correu antes, enfim, é mais ou menos a mesma coisa da Fórmula 1. O que a gente quer ver é o pega, a gente quer ver os tempos. Pega teve, eu já falei antes aqui no vídeo com relação aos pegas para você que já aconteceram, e é apenas um treino, meu amigo, sensacional. Depois, Lando Norris, Valtteri Bottas, Sebastian Vettel, George Russell, Sérgio Pérez, o Hamilton foi apenas o 11º, 2.4 mais lento que o Pierre Gasly. Alonso, o 12º, Ocon, 13º, Zou, 14º, Pietro Fittipaldi, 15º colocado. E quem foi o carro mais rápido do dia? O mais veloz? Qual é a equipe? Qual é o motor? O motor é a Honda, a Red Bull, meus amigos. Sérgio Pérez fez 326.2 km por hora. O AlphaTauri do Gasly, que foi o tempo mais rápido, chegou na velocidade quase mais rápida também, 326.0, também com a Honda. A Mercedes foi a terceira, o motor Mercedes, né? A da equipe Williams, com o Albon, 325.4. A Ferrari fechou em quarto com Leclerc, 322.9. A Alfa Romeo com o Zou, motor Ferrari, 322.5. Legal que temos várias equipes e motores misturados também na questão da velocidade máxima. Gostou do vídeo? Chegou até aqui, deve ter gostado, né? Então deixa o like, se inscreva, aciona o sininho, aquela coisa toda, assim você não perde nada. Vídeos diários aqui sobre Fórmula 1 para você, e também a transmissão das corridas a partir de semana que vem. Qualify e corrida, tudo ao vivo aqui no canal Sport Total. Momentos emocionantes, 5 coisas que aprendemos no primeiro dia de testes oficial de pré-temporada no circuito do Bahrein, palco da primeira corrida do ano, que acontece na semana que vem. Os horários estão aqui no link na descrição.